E aí, galera, beleza? Tava meio sumido aí do. Esse bichão. Eu tava aí meio sumido esses dias aí do. Né? Sem postar vídeos. Porque tava cheio de coisa pra fazer. Cheio de correria, cheio de gravação. Show novo. O show que era só pra ser um show virou uma gravação de um disco promocional. E depois, um dia antes, virou a gravação de um DVD promocional, enfim, um show de volta da Simaria e os palcos, né? Mas beleza. Eu fiz esse vídeo aí meio rápido, porque já tem uns 2 meses que eu tô usando as cordas da Soleza. Desculpa aí também que eu tô meio doente, meio recuperando aí ainda de uma tosse, de uma gripe e tal. Já tem um tempinho que eu tô usando essas cordas. Um amigo meu comentou das cordas da Soles. E aí eu peguei para testar, né? Tal, vejo qual que é. Eu gosto de estar sempre buscando, né? Conhecendo coisa nova também. E eu me surpreendi. Eu até, pô, vou fazer um vídeo falando disso, né? Só que eu esperei, né, um tempo para poder fazer. Pra poder ver, né, usar as cordas por um tempo, assim, ver se realmente elas cumprem o que dizem. E eu fiquei muito, assim, impressionado com, primeiro, com o timbre, tá? Eu tô usando essas aqui, ó, no violão de aço, que vocês ouviram o som aí agora. É a Soles 012, né, que eu sempre uso. E, porém, essa aqui é a fósforo bronze, tá? Eu não, pra ser sincero, eu não curto essas cordas fósforo bronze, né? Eu sempre usei as Elixir aí, tem muito tempo que eu utilizo, mas nunca usei Elixir fósforo bronze porque ela tem uns agudos, ela tem um brilhozinho que eu não curto muito assim, né? Principalmente no Takamine, assim, eu não gosto muito. E aqui eu já gostei, a fósforo bronze aqui da Soleza eu já curti. Ela não tem aquele agudozão, aquela sobra de agudo que tem na Elixir, que eu não gostava, né? E aqui ela fala que tem essa tecnologia exclusiva da marca, né? Que é a tecnologia DLP, Dual Layer Protection, né? Segundo eles, é uma camada dupla de proteção nas cordas primas, né? Que ajuda a não oxidar. E realmente eu utilizei as cordas aí por mais de um mês, assim, tocando direto, né, todos os dias, usando violão. E realmente segurou a onda legal, não oxidou. Eu troquei mesmo porque eu tinha outro jogo, né, já é o segundo pacote que eu tô utilizando. Porque eu gosto de estar sempre de trocar todo mês, assim, no máximo um mês e meio, assim, com o mesmo jogo de cordas, né. Principalmente quando tá gravando muito, eu gosto do som de corda nova, assim, né. E tô surpreso e indico aí para vocês quem tá a fim de um material de qualidade, um produto de qualidade, né? É uma ótima pedida, sem contar no valor, né? Eu andei pesquisando por alto, assim, você acha de 40, 40 e poucos reais um jogo de cordas desse. E eu achei muito interessante o preço pela qualidade, tá? E sem contar que é um produto, né, nacional. E é bacana a gente valorizar o que é da gente aqui, né? Então fica a dica aí, as cordas da Soleza aí. Valeu, tamo junto.